swing, it's plain to see. You'll hit the ball much further if you swing more easily. If you will let me show you, I can help you break 90. You'll find that golf is such an easy game. Be sure to keep your left arm straight, keep your right elbow in. Flex your knees, bend at the waist, and keep the ball beneath your chin. Now stick your butt out, keep your head down, but most of all, relax and you'll find golf is such an easy game. You gotta putt like Jack, charge like Arnie, swing it smooth just like Ernie, be like Ben, and dig your game out of the range. Be daily-esque and crush that driver, concentrate just like Tiger, and you'll find golf is such an easy game. All you gotta do is hit that bay like Trevino, play that draw just like Sergio, hit it straight, Byron Nelson's claim to fame. Get out of that rough just like Seve, pop that wedge just like Lefty, and you'll find that golf is such an easy game. Golf is such an easy game. Now you have to shift your weight or you will hit it fat or thin. Your swing plane has to be consistent from beginning to the end. Don't overpronate and remember that it's all about the zen, and you'll find golf is such an easy game. Finally, make sure that you complete your follow through. Your hips must face the target or the shot will go askew. And remember not to think at all while swinging, and then you will see that golf is such an easy game. You gotta putt like Jack, charge like Arnie, swing it smooth just like Ernie, be like Ben, and dig your game out of the range. Be daily-esque and crush that driver, concentrate just like Tiger, and you'll find golf is such an easy game. All you gotta do is hit that fade like Trevino, play that draw just like Sergio, hit it straight, Byron Nelson's claim to fame. Get out of that rough, just like Seve, flop that wedge, just like Lefty, and you'll find golf is such an easy game. Golf is such an easy game. Golf is such an easy game. Talk Golf Show é um oferecimento de Serra Mike. Voos fretados de classe AAA com sala VIP padrão internacional no Campo de Marte em São Paulo. Seja exclusivo. Voe com a Serra Mike. Aviação executiva. O Talk Golf Show está no ar. Hoje, o Talk Golf Show entrevista a golfista Clara Teixeira. Ela já está aqui no nosso estúdio digital. Em pauta, a sua surpreendente carreira. Vamos ter um bom quiz. E hoje, valendo 2 Greenfees no lindo campo do Portal do Japi Golf Club, que fica aqui na cidade de Cabreúva, no interior do estado de São Paulo, bem pertinho da capital, entre Itu e Jundiaí. Bom, na semana passada, a gente fez um quiz e perguntamos, né?
Quem foi o jogador de golfe que inventou o Sandy? E a resposta foi esse moço bacana aí, o Gene Sarazen, que a gente inclusive contou a história bem bacana no outro programa. Quem quiser, assiste lá. Bom, o vencedor foi o Everton Câmara, lá do Japeri Golf e Golden Green, do Rio de Janeiro, tá? Ele ganhou os dois Green Fees do clube de golfe Arete Búzios, vai jogar lá em Búzios, junto com o Sebastião e o querido Carlos Gasparian. Já no Golf News e no Golf Feminino, o que está acontecendo no golfe do Brasil? E fechando o programa, o quadro História do Golfe. Mas antes de começarmos o programa, gostaria de lembrar a você que nos assiste a dar um like em qualquer uma das nossas redes sociais, tá certo? E se você estiver no YouTube, acione o sininho de notificação e deixa lá o like também, que isso ajuda bastante a gente a divulgar o golfe no Brasil e também em todos os lugares do mundo, tá? O Talk Golf Show está começando! Ricardinho, apareceu a Margarida, ó. Não, vocês não têm noção, meu dia hoje, uma reunião atrás da outra, mas enfim, estou aqui, uma Margarida, uma rosa. O olho ainda um pouco machucado, mas por isso não ia fazer abertura de qualquer forma, mas boa noite a todos. Boa noite, então vamos lá, vamos apresentar a nossa querida convidada Clara Teixeira, querida Clara. A Clara é carioca, golfista, trabalha com golfe, mas que beleza. Como jogadora, a Clara tem conquistas e passagens importantes no golfe do Brasil, sul-americano e nos Estados Unidos. No Brasil, ela foi vice-campeã no torneio de golfe mais antigo do Brasil, o Amador Brasileiro, em 2013, e campeã em 2014. Na América Latina, ela venceu o Amador do Uruguai em 2015 com um score de -7. Presta atenção aí. Campeã do torneio El Federal em 2016, um lugarzinho só que só se pensa em golfe na América Latina, chamado Villa Allende, lá em Córdoba, na Argentina. Além de outras posições de relevância em outros torneios latino-americanos. Nos Estados Unidos, ela foi campeã do Southern Match Play Amateur Championship de 2016 em Augusta. Ô, Ricardinho, presta atenção. E se classificou em 2014 para jogar o US Open Amateur. Olha, nossa senhora. E outras classificações de relevância, que se eu fosse ler aqui, ia ficar até amanhã. Ela também representou o Brasil nos Jogos Mundiais Militares. Em 2019, foi campeã mundial pelo Brasil. Presta atenção no currículo da moça. Torneio que aconteceu em Wuhan, na China, e representou nosso país em mais de 15 campeonatos oficiais em mais de 10 países, tá certo? Ela trabalha desde então com golfe. Primeiro em Portugal, onde passou por clubes importantes, como Quinta das Lágrimas, em Coimbra, e o Golfe Belas, Clube de Campo de Lisboa. Ela é membro do PGA Portugal desde 2017 e agora está com um novo desafio nos Estados Unidos, na Golf V2. Clara, querida, seja muito bem-vinda. A sua saudação inicial, diga lá. Muito obrigada. Primeiro, eu queria agradecer o convite, Padula. Muito, muito honrada de ser chamada. E feliz de estar aqui com vocês, falando um pouquinho mais sobre golfe no Brasil e no resto do mundo, em Portugal e agora nos Estados Unidos. Contar um pouquinho mais aí dessa trajetória. Bacana. Também se chama Grace Graciela Zermiani, querida, como estamos? Está em Cuiabá, né, Grace? Ah, e a Clara está em Nova York, só para vocês saberem, tá? Aqui pertinho. Vai, Grace, como estamos? Diga lá. Bom, enfim, estou em Cuiabá, né? Pouquinho de molho ainda, me recuperando, mas trabalhando bastante já, reuniões, a capitania do meu campo também, que dá um trabalho danado. Ah. E é isso, boa noite, Padula, boa noite, Ricardinho. Clara, seja muito bem-vinda, acho que o programa vai ser muito bom com as tuas histórias, que não devem ser poucas, né, de grandes conquistas. Então, seja muito bem-vinda, boa noite. Obrigada. Beleza, também chamo o querido Ricardo Dantas, que fala comigo aqui desde São Paulo, né, Ricardinho? Só que como é que é? Do outro lado do Rio, né? Eu tô do lado de cá, você tá do lado de lá, né? Tá isso lá aí, Padu. O que divide a gente com a tênis. Mas é isso aí. Boa noite, Clara. Muito bem-vinda aqui no nosso programa aqui. Você de Nova York deve estar com uns 7 ou 8 graus agora, né? Positivo. Uma boa primavera. É. Aqui a gente está com 23 graus, está muito bom, né? Não sei como é que está a Graça hoje em Cuiabá, mas deve estar beirando uns 30 aí, lá quando está fresquinho é 28, 30, né, Graça? O pior é que estamos na época bem de chuva, aí tá, hoje está muito frio, uns 27.
Ô, louco, quase que eu acerto. Eu falei 28. Não, é, passa 2 graus aí no casaco. É isso aí, Padula. Vamos que o programa hoje promete, com muitas histórias, com essa moça aí, direto de Nova York, aí pra gente. Boa, vamos lá pro primeiro quadro nosso, que é o quiz, né? Vamos lá falar o quiz. Bom, hoje o quiz está valendo 2 Greenpeace no portal do Japi Golf Club, que fica aqui em Cabreúva, como eu falei na nossa abertura, tá certo? Foi oferecido pelo querido Juscelino Teixeira. O campo tem 18 buracos, é muito bonito, mas muito técnico, e ele exige mais habilidade do que força, tá certo? Né, Ricardinho? Bateu o drive errado, filho, você não vai achar a bola, não. E esse buraco em particular aí, ó, é lindo, né? Ô, Graça, você já jogou lá? Não, né? No Japi, sim, sim. Esse buraco mais alto do Brasil, né? Você bate lá de cima, é um parquinho. É maravilhoso. Tanto que eu quis fazer um vídeo espetacular, porque fica muito lindo lá de cima. Aí tem a parte dos monges também ali, que dá uma ilustração espetacular para a imagem, né? Acho que aqui não está aparecendo. Só que daí eu tenho um ouvido para o outro lado, o vídeo ficou horrível, e era um campeonato, não deu para fazer repeteco. Mas é. Muito lindo. Muito lindo. Vamos então à pergunta. Qual foi o jogador de golfe a mais vezes vencer o Abierto Argentino ou o Abierto de la República? Qual foi o jogador de golfe a vencer mais vezes o Abierto Argentino ou o Abierto de la República? Primeiro golfista ou a primeira golfista que acertar a resposta vai ganhar os 2 Greenpeace para jogar lá no lindo campo do Portal do Japi, tá bom? Isso aí. Vamos lá para o nosso primeiro quadro então, vamos lá. Olha lá, Ricardinho. E aí? É isso aí. Clara, conta pra gente aqui do Tal Coco Show, como é que você começou a jogar golfe? Ah, eu comecei no Itangá, lá no Rio, né? Comecei mais ou menos aos 9, 10 anos, com a minha irmã, que tem 8, 9. A gente é muito próximo de idade, então a gente começou junto com meu pai, porque de 15 dias estávamos com ele, tinha alguma coisa para fazer, e meu pai se inscreveu lá, se tornou sócio, né, do Itangá. E era legal. Uma maneira de passar fim de semana junto e tal, e comecei na escolinha do Itangá, que é uma escolinha que tem uma tradição muito forte. A gente chegou a ter lá 100, 150 crianças. Na época eu estava com o Nico, né? Eu tinha aula com o Nico Barcelos, e foi isso, foi crescendo lá do Itangá, de 8 às 8 praticamente, está lá o dia inteiro jogando. Lá tem 27 buracos, né? Então lá na Bariri, que a gente chama, que é dos iniciados, ficava dando voltas e voltas e voltas lá, bater bola, e foi assim que iniciou. E depois comecei a jogar torneios, aos 13 anos mais ou menos eu comecei a jogar o Tour Juvenil e tal, e daí evoluiu para coisas maiores. Muito bom mesmo. Falando do Tour Juvenil, né? É natural que todos os jogadores nessa fase final do Juvenil vão para estudar no exterior, né? E jogar golfe lá também. E escutando a tua apresentação, não foi nada diferente disso, né, Clara? Como que aconteceu com você? De que forma? Você já terminando foi para lá ou foi fazer o high school? Sim. Como é que foi? Então, eu e minha irmã, de novo, sempre juntas, assim, graças a Deus, nossos pais conseguiram dar essa oportunidade para a gente, né? A gente foi... eu fui fazer o último ano, ela foi fazer o penúltimo ano da high school lá na Flórida, na IMG Academies, né? Que fica ali perto de Tampa. Isso. E a gente começou lá, né? Então, tínhamos aula todos os dias, estudávamos. E dali ficou mais fácil para ser recrutada para uma universidade, que era o objetivo, né? Jogar golfe pela equipe, pelo time da faculdade. E foi isso que aconteceu. Eu fui para Rawlings, né? Que é uma universidade ali também na Flórida, mas em Orlando. Inclusive, tem outra golfista, outras duas golfistas muito... famosas, assim, no Brasil, que estudaram na Rollins, que foi a Mariana de Biasi, também do Itangá, e a Kinha Kleinert, do Clube de Campo, né? Então, fui colega de equipe lá da Kinha.
E fiquei lá 4 anos jogando, treinando muito, aprendendo também, porque a gente chega lá meio perdida, assim. Perdida quer dizer, muita coisa ainda para aprender. Você acha que você está no Brasil, você acha que é muito bem, que está muito bem, que joga muito bem, que está muito boa, e você vai lá para fora, toma assim um baque, muito aprendizado, muito, muito, muito. E levando assim na tromba e seguindo em frente, mas foi uma oportunidade que, pronto, meus pais conseguiram dar para a gente. E que eu, tanto eu e a Vitória, né, minha irmã, a gente agarrou com tudo e, enfim, conseguimos nos formar jogando golfe, que é o paraíso, né, para quem gosta. Não, é incrível, muito bom terem agarrado essa oportunidade, é isso aí. Vamos lá, depois que você acabou de estudar, o que te motivou a trabalhar fora do país e mais especificamente em Portugal? Você estava nos Estados Unidos, como é que foi para lá? Então, quando eu me formei, vem quem joga golfe alto nível, amador, né? Vem sempre aquela dúvida, pô, vou me tornar pro, não vou, como é que é agora, estou com um diploma na mão, mas o que, que eu vou fazer? E a minha decisão foi que, como jogador, eu acho que ia ser um pouco complicado, tanto a nível financeiro como... Enfim, é uma escolha que eu achei que não era a hora, mas eu gostava, sempre gostei muito de técnica, de estudar o swing de golfe e ajudar minhas colegas. E estava sempre muito dentro do aspecto técnico do golfe. Então, eu falei, pô, quero começar a dar aula, vou começar a me instruir, né, fazer cursos e tal. E a questão de Portugal foi... eu vivia fora do Brasil há muito tempo, né? E quando eu voltei, eu falei, pô, não tô mais acostumada com aqui, eu quero, assim, procurar ares novos. E olhei para a Europa, dei uma olhada, assim, onde é que é mais fácil de começar e tal, e comecei alguns contatos com clubes de Portugal. E o diretor do Bela, eu, pronto, fui falando com as pessoas e tal, e o diretor de Belas, que é, o nome dele é Paul Sanders, é um inglês, me ofereceu essa oportunidade de ir ao Belas e começar a trabalhar lá, primeiro como assistente e tal, depois eu virei o Head Pro, mas foi isso, foi uma coisa assim que eu decidi... Desculpa, eu tenho aqui meus gatos. Eu tô vendo. Eu acho que eu vi um gatinho, eu ia falar pra você. Eu não tenho filho, mas tem 3 gatos que me dão muito trabalho. Pegou a minha piada, Padula. Mas pode deixar eles, não tem problema, não. Vamos lá, continua. Mas foi isso. Queria ares novos, olhei para a Europa, fiz contatos e decidi me firmar em Portugal e fiquei lá por 7, 8 anos. É isso aí, Clara. Você trabalhou em dois campos, dois clubes, né? Grandes clubes portugueses. E descreve para a gente aí como é que é o golfe em Portugal, assim, para você e na sua visão de jogadora e head pro aí. Eu trabalhei dois clubes, né? O Quinta das Lágrimas foi depois, o primeiro foi o Belas, mas nesse meio tempo também trabalhei para o centro de treinamento do Jamor, que é um campo e um driving range gerenciado pela Federação Portuguesa de Golfe, né? Com o intuito de tornar o golfe mais acessível para os portugueses e tal. Então, assim, a nível nacional, né, em Portugal, o golfe é um esporte muito, muito acessível. Barato, tem muitos campos. Às vezes não é um campo de 18 buracos, do estilo resort, mas pô, é um campo bacana que dá para começar a aprender, tem muitos treinadores, muitos professores de educação física dão programas de golfe dentro das escolas, então assim, a nível para os portugueses é um esporte muito acessível, tem se tornado muito acessível, né? E a nível de turismo também é um grande destino para quem gosta de jogar golfe, né? O Padula estava contando histórias aí nos campos em Portugal, e o que acontece é muita gente do norte da Europa, né, nos meses que não dá para jogar golfe, seja na Inglaterra, sei lá, na Noruega, na Suécia, na Alemanha, vão para Portugal porque também é um destino de turismo muito forte, principalmente no Algarve,
conta do tempo, por conta de bons campos que tem lá no sul de Portugal. Então, você tem essas duas faces do golfe em Portugal. Para os portugueses, tem se tornado um esporte muito acessível, principalmente pelo esse incentivo lá do Centro de Treinamento do Jamor. E para os turistas, é um grande destino, porque tem muita coisa para fazer. E depois tem também a questão do Integral Golf com passeios e atividades assim, culturais, que é muito bacana. Então, tem se tornado um grande destino para aqueles que gostam de viajar e jogar golfe. Perfeito. Isso mesmo. Ainda exatamente não sou... Muito bom, deixa... Vai, você, né, Graça? Diga lá. Diga. Sim, eu já estava começando, inclusive. Clara. Sorry. Clara, em relação a, até ao mesmo assunto, né, que o Ricardo perguntou sobre o teu trabalho nos campos e tal, em relação às competições amadoras que tem, você acha que o Portugal tem grandes novos talentos? Então, tem surgido bons nomes, né? O Portugal tem alguns jogadores profissionais, tanto no Challenge Tour como no DP, né? Tem o Ricardo Melo Gouveia, tem o irmão dele, que é o Tomás Melo Gouveia, tem o Felipe Lima. Então, a nível profissional, tem alguns nomes que estão se destacando bastante. A nível amador... Tem alguns bons jogadores jogando aqui nos Estados Unidos, né, pelas universidades. Tem um rapaz chamado Daniel Rodrigues, que está fazendo muito sucesso na Texas A&M. Ganhou um torneio grande, universitário e tal. E feminino, também uma sensação assim, portuguesa, que é a Sofia Barroso, joga pela TCU. Grande jogadora, grande talento mesmo. E é isso, tem surgido bastante, assim, e considerando que é um país pequeno, né, em termos de população, é bem impressionante os nomes e os talentos que têm surgido de lá. Muito bom. Que bom. Agora você está em nova fase, você trocou Portugal pelos Estados Unidos. Como foi essa mudança, Clara? Conta aí. Foi uma coisa, assim, que surgiu um pouco do nada, assim, foi um colega que conhecia, na verdade, um amigo dele, né, que é dono da Golf V2, e por acaso ele é um imigrante português que já mora aqui há muito tempo nos Estados Unidos, e é a ideia que é basicamente um espaço para golfistas que vivem em espaços urbanos, né, onde é muito difícil, muito longe sair para jogar golfe fora da cidade, e para os meses de inverno, né? Então, o Golf V2 é um clube indoor, a gente trabalha com simuladores, uma coisa para o putt, tem o Putt View, que é um projetor que simula ali um putting green, né? Nossa, que coisa legal, né? Simula um putting green, você tem vários drills que consegue fazer, o sistema está muito bem feito, para o treino mesmo, não só para o jogo, mas para treino, para você melhorar tecnicamente. E agora a gente está na nossa terceira unidade, né? São três unidades que tem até agora. Tem o Golf V2 Brooklyn, tem o Golf V2 Tribeca, e a gente acabou de abrir a Golf V2 Midtown, que é onde eu estou dando aula. E a gente, muito em breve, vai ter a primeira banca indoor de Nova York. A gente está muito animado com isso. É mais um... mais um recurso aí para a pessoa não ter desculpa para não treinar no inverno ou não treinar fora da cidade, né? Aqui em Nova York é muito difícil as pessoas terem carro, né? E mesmo aquelas que têm, tem que andar uma hora ou mais para o campo mais próximo. Isso quando o tempo está bom, quando o tempo tá muito frio ou neva ou o que for, mais difícil ainda. Então, assim, é um recurso para aquelas pessoas que não querem deixar de treinar e estão sempre tentando melhorar e arranjar uma maneira de jogar golfe a qualquer custo, né? Num espaço que é muito bom, porque a gente usa simuladores que, hoje em dia, né, os dados que você tem dos radares é muito importante para melhorar, assim, não só o trabalho de vídeo, mas tudo que você... todos os números que você tem em relação ao seu voo de bola. As aulas que eu dou é muito baseado mesmo em números, assim, não é achismos, são coisas que são estudadas e tal,
e com o Trackman, né, que é a nossa, que é o que a gente usa. Na verdade, usávamos Golfzone, que é um sistema sul-coreano, a gente está trocando agora para Trackman. É um sistema que tem muito recurso também para dar aula para a pessoa que quer treinar e quer melhorar e quer continuar evoluindo o golfe. Essa banca indoor é no Brooklyn também ou é mais em outra parte? Não, no Brooklyn a gente só tem simuladores. Sim. Em Tribeca a gente tem os simuladores e tem o Putview, que é o sistema que eu estava falando, que simula um putting green com luzes e tal. Uhum. E a banca vai ser em Midtown, que é onde eu estou. Essa é a unidade mais recente que a gente abriu. E é lá, vão ter 6 simuladores. Quer dizer, já tem 3, vão abrir 3 mais simuladores. Vai ter a banca e um putting green também. Que legal. Clara, para finalizar, você já falou bastante sobre o Golf V2, mas você quer falar um pouquinho mais sobre o que você faz exatamente com ele, como é que funciona mais especificamente? Sim, além de oferecer esse espaço indoor para jogar golfe em espaços urbanos e em lugares muito frios, é também uma maneira de criar comunidade, assim, porque a gente não faz one-offs, né, que eles chamam aqui, que é, ah, eu estou passando, estou passeando, só quero usar o simulador e ir embora. Não, a gente só oferece mesmo membership, né, a pessoa tem que se tornar sócio. E o que acaba acontecendo, a gente oferece clínicas, ladies night, a gente vai ter uma festa assim, com torneio e tal, especialmente para o Masters. Então a gente vai abrir lá o telão, vamos assistir o Masters na televisão, vai ter um torneio ao mesmo tempo. E nossa, criar assim, uma comunidade para quem gosta de jogar golfe e quer assim, criar ali um grupo que incentive, né, a continuar a jogar e tudo que tiver relacionado ao golfe. Muito bom. Vamos assistir um pouquinho para ver como é que é? A gente tem um vídeo. Legal, vamos. Do Golf V2, vamos lá. Legal, hein? Bacana. Muito bom. Muito legal. Clara, muito legal mesmo. Obrigada. Beleza. Muito bem. Então, a gente já terminou a entrevista, mas a Clara vai continuar aqui, que tem destino Golf, tem um monte de gente aqui que vai perguntar coisa para ela também. E agora chegou a vez do nosso querido patrocinador. Vamos lá. Bom dia, Deus está vindo inicialmente até o nível 190, que ele é o Trânsito 22, que negava 0,26, no período de análise escolar, que é o Trânsito 22. Autorizado, pista
Muito bem, voltamos. Oh, Grace, parece que já tem gente que acertou o quiz, né? Conta aí. Vou falar o Wellington da Silva, mandando boa noite a todos os amigos. Romualdo falou, Roberto de Vicenzo. Acertou? Esse mesmo, não? Acertou. Ele mesmo. Roberto de Vicenzo. Muito bem. 7 vezes ganhou o Roberto de Vicenzo, o aberto da Argentina. É, parabéns, Romualdo, ganhador de 2 Greenfees do Japi Golf Club. Romualdo é lá da cidade da querida Juraci Barros, São José dos Campos, lá da Associação Esportiva São José. Parabéns, Romualdo. Verdade. Sensacional, hein? Muito bom, parabéns. O Charão, boa noite a todos envolvidos no nosso TGS. Por coincidência, está em Nova York, enfrentando o friozinho e louco para descer para a Flórida. Charão, se não se você já conhece lá... O Vitio, aproveita e dá um pulinho lá. Aparece lá para conhecer, ia ser super legal. Manda até uma foto para a gente, né, Padula? Ia ser legal. Isso aí. A gente expõe aqui. A Cristina Silva falando, ou tentando o quiz, mas não deu. Aí quando ela acertou, Cris, infelizmente, já... O Romualdo já levou o prêmio. O Júlio Luca, cá estamos, opa! Falou aqui, deve ser de Portugal. Ele fala assim, opa! O Carla, a Carla Salgado, parabéns, Clara, mandando parabéns aqui para a Clara. A Teca Brandes, o Zeca Brandes, desculpe, o Zeca, desejando boa noite. Gente, lembrem que eu estou um pouco cegueta, tá? Eu não enxergo direito de um olho. Júlio Luca, Portugal é sempre um destino de excelência para o fino do golfe. Verdade, muito bom. Muito bom mesmo. Vamos lá, então, para o nosso próximo quadro, bem bacana, né, Ricardinho? Vamos lá. Isso aí. Cadê? Ixi, Ricardinho, hoje vai sem a vinhetinha, tá? Porque por algum motivo eu devo ter deletado aqui. Vamos lá. Vamos lá, Padula. Destino Golfe. É isso aí, Padula. O Destino Golfe continua em Portugal, né, Padula? Como você escreveu, para conhecer todos os 500 campos de golfe de Portugal, teria que tirar um ano sabático, né? Mas vamos lá. Saímos da cidade do Porto para Peniche, é isso? É isso aí, um pequeno, grande país ibérico que é nosso querido Portugal, cheio de histórias e glórias. Portugal guarda uma boa parte da riqueza da humanidade e é o precursor da integração mundial, através das suas conquistas marítimas, né? Foi através dessas conquistas que descobriu o nosso querido Brasil. O Golfo, com tudo isso, por sua proximidade das Ilhas Britânicas e pelo seu clima, né, Padula? Isso. O dom do comércio, o primeiro... insulares britânicos e depois o resto da Europa. Vem jogar golfe em todas as épocas do ano. É isso aí. Como a Clara comentou, né? Quando o inverno está rigoroso no norte da Europa, eles invadem Portugal, principalmente naquela região do Algarve lá, que é sensacional. E hoje vamos apresentar um lindo campo de golfe para a Dula, que é o Praia del Rey Merritt Golf Beach Resort. O destino golfe começa já, Padula. Já! Vamos lá. Já. Conta aí. Ligue já! É isso aí. O campo de golfe é um misto de campos de links e normal e é administrado pela rede hoteleira Merritt, como eu acabei de falar, situado na Costa de Prata, a 50 minutos de Lisboa, perto da zona histórica de Óbidos e Peniche. E o resort estende-se por 220 hectares sobre falésias e com a vista deslumbrante, quase não sai, Padula, para as praias da Lua Dourada. A Praia del Rey é indiscutivelmente um dos campos de golfe mais deslumbrantes da Europa. E ao jogar, você depara com extensas florestas de pinheiros e ondulantes dunas, com vista espetacular para o Oceano Atlântico. O campo, Padula, tem 18 buracos, projetado pelo renomado arquiteto de golfe americano Cabell Robinson, e foi inaugurado 14 de junho de 1997. Banca de areias profunda, né? Greens inclinados e duna de areia consta fortemente com os fairways exuberantes. Isso aí, tornando um desafio completo do golfe. Boa, vamos lá. Fala um pouquinho, olha lá que lugar lindo de morrer, meu Deus. O Oceano Atlântico à esquerda, é difícil, né? Pode prestar atenção, se joga para a banca olhando para o oceano. O campo de golfe é uma mistura de áreas de costeira, né? Como vocês estão olhando aí na foto aí, com zonas verdes. É par 73, Padula. Isso aí é ímpar, tá? É longo, cara.
Longo, longo mesmo. Tem 7.036 jardas do time mais longo, que é o preto, proporcionando ao golfista uma experiência única. Para poder jogar, os jogadores deverão possuir handicap de golfe. Não pode ir para lá sem handicap. Os cavaleiros e damas, é 36, é isso aí. Um do lado do mar, né, como vocês viram aí, do outro lado a mancha verde do campo de golfe, estendendo-se por dunas, falésias e pinhais, e formam a moldura natural para um jogador de golfe em uma das mais luminosas zonas do litoral português. O Praia del Rey é uma fonte de surpresa. No buraco 2, joga-se à vista de reserva natural das Ilhas Berlengas. Isso. E no buraco 12, o Oceano Atlântico. Ou seja, está sempre presente. O buraco 14, o jogador terá que contornar as variações de humor do vento. O humor do vento é ótimo. Essa... Quando estiver ventando muito, o vento está mal-humorado hoje. Do buraco 17 a 623 jardas para percorrer até o green. No fim da emoção do jogo, temos um restaurante lá com vista panorâmica sobre o mar e que se orgulha do serviço profissional do verdadeiro, né? Que tem um resort e tal, que acompanha tudo. O campo tem um belo drive range, Padula. Tem, verdade, verdade. É. Ô, Ricardinho, vamos assistir um pouquinho como é que é o campo? Por favor. Vamos lá, Graça deu uma coisinha aqui, vamos colocar como é que é o campo, vamos lá. Olá, Clara, você jogou lá também? Conta aí o que você achou do campo. Joguei com meu pai, logo que a gente saiu, meu pai falou logo, já é meu campo favorito em Portugal. Mas é muito bacana, tava ventando também quando a gente foi, friozinho. Ó, bom. Putting green deles, legalzinho, né? Campo lindo. Viu, Clara, eu fiz um torneio para iniciante nesse putting green. Ah, é? Valendo 200 euros. Olha, bom ganhou pra um menino, saber. Ganhou um menininho de 7 anos, você acredita? Sério. Filho do Paulo Ruba. Deve ter comprado muito chocolate. Deve. Ficou super pintado. Ele pulava, você tem que ver. Muito legal. Esse buraco aí é legal também, a minha bola, a primeira caiu na água, a segunda fui bater, claro, e é encharcado, né, ali, pra você dropar, sim, né, meu Deus do céu. É. Ela passou, mas vou te contar, viu, rezei 30 Pai Nosso. Esse buraco também é bonito, ó. Buraco 10, né, bem bacana. E você vê que ele fica também, tem um condomínio, né? Vila de ingleses, né, Clara? Tem. É só inglês que é dono dessas casas aí, né? É. Uhum. Muito legal. O Júlio Luca, que tá aqui na nossa audiência, ele que levou toda a equipe nossa para jogar lá, tá? Nos campos de óbitos, viu, Clara? Ele morava lá, ele é brasileiro e tal, ele tá agora no Brasil, mas ele morava muitos anos lá. Ele, o irmão dele e a irmã, né, os três, que levaram a Associação Paulista de Golfe para jogar o torneio. Acho que foi o sexto torneio da PG. A gente levou 114 jogadores, claro. Caramba! É muita gente! 114, você não sabe como eu quase fiquei louco para administrar o trem lá. Mas foi um festão do Golfe do Brasil, foi um festão. Sensacional. Esse buraco é maravilhoso. É. Muito esse é o 13, né? Uhum. Esse é o 13. Meu, aí, quando eu tava no tee, o moço falou assim: mira no mar. Porque tava ventando muito, claro. Aí eu falei: não, você tá de brincadeira. Eu falei: não, pode mirar no mar, meu. Eu não quis mirar, mirei na praia. Pergunta pra onde a bola foi, né? Ah, meu Deus do céu. Yes. Fui do outro lado do sim, nas bancas, né? Não é banca, não é dunas, né? Foi difícil de sair. É. Tá bonito, né? Bem bonito. Bom, então tá bom, vai mostrando um pouco coisa. E aí eu tenho aquela cena bacana que eu... Ah, Graça tá aqui agora. Que eu consegui salvar meu par. Vamos ver eu salvando o par aqui, Ricardinho. Presta atenção aí. Ai, Jesus. Tem até musiquinha, ó. Presta atenção. Oi, Jorge!
Muito bom, hein? Muito bom. Tava jogando comigo aí, era baseball, não, era duplas baseball, tava jogando eu e o José Geraldo Bedani, que é lá do Japi. E contra a gente estava o Henrique Lopes e o Henrique Chalfali. Os dois hoje são do São Fernando, se eu não me engano. Talvez o Lopes esteja no Guarapiranga, né? Acho que o Lopes está no Guarapiranga, se eu não me engano. Mas é bem legal, né? Muito bom, né? Muito legal. E aí, vamos falar um pouquinho das duas cidades, Ricardinho? Vamos falar de Óbidos primeiro, né? É uma das joias de Portugal. Conta com a história que a vila medieval foi dada de presente. Veja só, Padula. De casamento por Dom Diniz, a esposa Isabel, durante as núpcias, ali passada assim, passou por cerca de 5 séculos, sendo parte de todas as rainhas portuguesas. É mole? A cidade é histórica, é um charme. Eu conheço, já fiquei lá, como eu comentei no seu programa, é pequena, colorida, com flores na janela, né, aquelas casas caiadas, bela vista. E tem também, Padula, um castelo de origem romana, que é a muralha, né, do século XIV. Cara. E aí tem restaurantes, lojinhas, artesanatos, várias bancas com venda de dingas de Óbidos, né, tradicionais, a bebida tradicional da cidade. E tem ainda outro fato bastante importante, a distância entre Lisboa e Óbidos é 80 quilômetros, né, Padula? Então é fácil chegar. Sim, lá, né? É verdade, Tem ou de carro ou de ônibus, como achar melhor. Também tem outras atrações próximas, como o Mosteiro de Batalha, Alcobaça, o Santuário de Fátima, que também está perto. E vamos falar agora de Peniche. E o mar são um do lado do outro. Né? Indissociáveis, Ricardinho. Vamos lá, vai. Conta aí. Quem escreveu não consegue falar, imagine eu que não consigo ler. É um dos maiores pontos de pesca tradicional de Portugal e é um grande centro atlântico de atividades marítimas e turísticas. Antes de chegar à praia, a vista de Peniche deve incluir uma passagem pelo centro histórico, para além do santuário de Nossa Senhora dos Remédios, né, e da Igreja de São Pedro e da Misericórdia, destacamos um forte Peniche, construído também no século XVI e a 17, para a defesa da costa. Peniche também é conhecida pelas artes das rendas do Biurros. Tradição que se iniciou enquanto as mulheres se dedicavam a aperfeiçoar enquanto os homens andavam, né? Pelo mar. Pelo mar, eu não acho que foi milagre de Jesus Cristo aí. Passou. Alguns passeios recomendados. A Porta da Vila, que é um dos principais monumentos de Óbidos, né? Que mais? Deixa eu ver aqui. O castelo, né, que você ficou. O castelo, isso aí. E aí, em Peniche, praias do Baleal, né? Norte Baleal, São Paulo, isso. É. Mais esporte. E o tour privado pela ilha da Berlenga, né? Grande. Para descobrir muito bacana também. É, que você sai de Lisboa, né? Vai contornando a costa, né? Bem bonito mesmo. Boa. Isso. E para fechar o destino golpe, Ricardinho, agora voltamos para o que a gente gosta, jogar golpe. Conta aí. Como você escreveu, né, Padula? Tem mais de 500, quase 500, aproximadamente 500 campos de golfe em Portugal, né? É. E aí a gente fez uma lista pequena, que são os campos mais próximos daí, né? O primeiro é o Golden Eagle Golf Club. A gente não sabe se está aberto, mas eu acho que sim, tá? Mas vamos lá, continua, Ricardinho. Vou pegar depois, ver o pessoal responde aí. O Royal Óbidos Golf Course. O Guardian Bom Sucesso Golf. Campasso de golfe, diga-se de passagem. E o quarto, último, né? É o West Cliffs Ocean Under Golf Resort, End Golf Resort. Esse eu andei, eu dei nele e tal, mas não consegui jogar, porque estava sem tempo. Mas é bonito também, bem bonito. Terminamos o Destino Golf, que beleza. Vamos passar rapidinho agora para o nosso próximo quadro, Clara. Ah, deixa eu ver aqui o chat. O Clara Papai está assistindo, parabéns. Alexandre Teixeira está mandando um beijo para você aqui. Tá aí, tá de olho.
Tem a doutora Antônia Cupello. Parabéns, Clara, você soube aproveitar as oportunidades, campeã. O Júlio Luca diz, resort top, 6 torneios da PG, é verdade. Diana Miyagawa, boa noite a todos. A Diana fala de Tomé Açu, lá no estado do Pará, bem bacana. O Alexandre Teixeira, jogamos juntos lá, Clara, um dos campos mais bonitos que eu já joguei. Está falando do Praia del Rey, né, o Clara? Praia del Rey, é. Quando chegamos para o torneio de golfe, a alta rota APG de golfe, estavam ainda no resort atletas do surf mundial. É verdade, tinha um campeonato mundial lá de surf, lá, quando a gente estava lá. E o Alexandre Marques está falando lá do Aquiraz, ou perto de Aquiraz, que ele mora lá perto, em Fortaleza, lá. Boa noite, amigos do Talk Golf Show, um grande abraço para todos. Boa, o Xará. Esse aqui é aquele moço, viu, Ricardinho, que tem handicap 25 e bate 300 jardas. E no meio ainda, né? Contra o vento, né? Aquiraz. Bate forte pra caramba esse daí. Um abraço, o Xará. Abraço pra você. Vamos lá pro nosso próximo quadro, Golf News. Vamos lá. Rapidinho, duas notícias do Golf News. O primeiro que eu quero destacar, o Bandeirantes de 2024, que aconteceu agora nesse final de semana, né? Teve torneio de profissional e quem ganhou? O querido Felipe Navarro, do São Paulo Golf Club, que jogou o fino do golfe no último dia. Ele fez uma volta, o Ricardinho, fez 8 birdies. É mole? Sem um bug sequer, presta atenção. Passou bug por tudo. Jogou muito. Na rodada final, ele fez 64 tacadas no último dia. Mole? Não é fácil jogar em Rio Preto, onde foi o jogo, né? No quinta do golfe lá. É difícil, campasso também. Bom, ele jogou 8 abaixo e a competição foi disputada de quinta a domingo, no quinta do golfe, São José dos Campos, com a presença de todos os 15 primeiros do ranking nacional na categoria. Navarro fez 2 eagles e 26 birdies nos 4 dias do torneio, para vencer com 266 tacadas. 22 abaixo do par. Ó, placar de PGA, né? Isso não é mesmo. É. Jogou muito o Felipe, tá jogando muito. O segundo colocado ficou não muito longe dele, foi o Rodrigo Lee, que é do Guarapiranga. Jogou muito bem também. O Rodrigo jogou 1 eagle e 26 birdies para ser vice-campeão com 2,69, ou seja, percebeu aí, né? 3 tacadas de diferença. Mas olha, também jogou bem, jogou 19 abaixo do par. Dos amadores, quem ganhou? O querido Negrini, o Marquinhos ganhou, mas que bacana. Ele defendeu o título com sucesso, hein? Jogando pelo Dama Golf Club e o número 3 do Brasil. Liderou de ponta a ponta. Negrini começou domingo ganhando por 6 tacadas, mas depois ele falou, já ganhei. Foi relaxando. E o Andrei Xavier, né, lá de Brasília, o gaúcho, né, de Santana do Livramento, encostou e ficou por uma tacada, tá? O Negrini acabou ganhando por uma tacada. E o Andrei é o número 1 do Brasil, para quem não sabe. O Negrini venceu com 208 e, claro, né, o Andrei com 209. Parabéns para eles lá. Foi um baita torneio. E o pessoal do Quinta do Golf recebe super bem, viu, Ricardo? Viu, Grace? Você já jogou lá? Já jogou lá, né? Vale a pena dizer que o Navarro é o número 1 nos profissionais, né, no Brasil, do ranking, né? Navarro é o primeiro lugar. E o da Quinta, não diminuindo tanto de eagle e birds e tal, imagina, né, a proeza dos meninos. Mas eu achei que o Quinta é um campo muito difícil, só que um pouquinho mais curto, né? Sim. Tem essa impressão. Não sei um pouco mais. A primeira volta é mais curta que a segunda, mas ele é muito técnico, né? Tem muito opinião. Né? Muita banca, muita. A bola joga para um lado, joga para o outro lado. Alguns tiros cegos, né? Tem par 5 que são com dogleg bem acentuado, né? Você tem que tomar um cuidado louco. Mas legal, muito bom, muito bom. Vamos lá, próxima aqui. Nós tivemos também essa semana que passou o Campeonato Sul-Americano Juvenil e o Brasil terminou em 9º lugar. Foi o time do Brasil bem bom, né? O masculino formado pelo Paco Cassini, que é do Rio de Janeiro, o Guilherme Zicardi e o Eduardo Matarazzo, que são de São Paulo. E a equipe feminina contou com a Maria Eugênia Pérez, que é do Rio Grande do Sul, a Isabela
Ramonde, que é do Iguaçu Falls, né, Isabela, não é isso? Sim. E a Maria Antônia Gavião, que também é do Rio Grande do Sul, né? Sim. Se não me engano, a Maria Eugênia está jogando pelo Porto Alegre e a Maria Antônia pelo Belém Novo, se não me engano, tá? Mas é por ali. A equipe masculina estava em quinto lugar, faltando apenas 3 buracos, mas não conseguiu segurar o resultado, uma pena, né? O torneio aconteceu de 20 a 23 de março de 2024 no Clube de Golfe del Uruguai, aquele campão sensacional que é público lá no, na cidade de Montevidéu. A delegação brasileira participou da competição organizada pela Federação Sul-Americana de Golfe, com apoio da própria CB Golfe, né? E do Comitê Olímpico do Brasil, COB. Bem bacana também. Parabéns para os meninos lá, estão pegando experiência. Esses moços jogam muito, hein? Logo, logo eles estão fazendo história para o golfe do Brasil, né? E agora estão treinando tudo junto, né, Grace? Com um novo Cisto de continuidade, né? Nós vamos não, eu acredito que vai. É um trabalho que está começando agora, que vai ficar muito tempo, eu acredito. É um trabalho para que o resultado venha daqui a um bom tempo, né? Porque nada se conquista tão rapidamente, mas eu estou botando esperança nesse projeto. É. E não é só eles que estão participando do programa, tem outros atletas também, né? Sim, o que é claro. Legal que dá uma continuidade, né, Grace? A gente dá claro. Uma continuidade. Muito legal. Vamos lá para o próximo quadro nosso, que é o seu quadro, Grace. Vamos lá. Você pegou ele? Você conseguiu pegar tudo sim, lá? Sim. Então tá bom, vamos lá. Com certeza vai ter alguns problemas com os numerozinhos pequenininhos, que é difícil decorar tanto, mas aconteceu o torneio de abertura da Associação Brasileira Feminina de Golf Sênior de 2024. E dessa vez elas fizeram uma configuração diferente. Colocaram as meninas jogando em campos alternados, né? Cada uma no seu campo, no mesmo dia, que foi dia 25 de março. Então, uma forma de reunir mais gente, né? Porque às vezes também é época de trabalhar e já acabaram as férias, né? Para todo mundo se reunir, que ficou um pouquinho mais complicado. Mas vamos lá, falar um pouquinho do resultado dessa novidade, né? Desse torneio que foi dia 21. Então, foram 41 jogadoras que disputaram. A grande campeã Scratch foi a Carioca, que quase não ganha, né? A Meide Gama, lá do Gávea. Eu falo isso que a Meide é uma campeã que sempre está na cena, né? A vice-campeã foi a Alessandra Bressan, também. Outra que alegria, Alessandra. É muito bom, né? Do Scratch, hein? O Graça Scratch, hein? Sim, pois é. Não, diz que joga muito. Eu tenho meus contatos lá no Sul, diz que essa mulherada, menino, jogam mesmo, para valer. Mas, enfim, na categoria pré-sênior, tivemos a Cristina Silva, do Água Ativa, Golf Resort. Cris, parabéns, que legal, foi a campeã. E a vice-campeã, a Patrícia William Antonello. Em terceiro, a Aline Holtz. Na categoria super sênior, tivemos como campeã a Maria Tereza Proto. Como a vice-campeã, a Jerusa Moller. E em terceiro lugar, a Xênia Góes. Na categoria sênior até 22, tivemos como campeã a Noris Barbosa. E a vice-campeã, quem? Nossa, quem, querida quem? Correspondente internacional, Margarete Fleck. Muito bom, boa. Margarete, parabéns. E a terceira colocada, a Patrícia Chung. Já na categoria sênior, de 23 a 26 handicap, a campeã foi a Felícia Valério Meira, sendo a vice-campeã a Célia Fabris. E a terceira colocada, a Sandra Mechereff. Mechereff. Como já dissemos, o torneio foi disputado em vários campos do Brasil, né? E sendo que duas jogadoras jogaram em campos de golfe do exterior. Olha que legal. Até internacional, muito bom. E a gente perdão, gente. Não é só o olho, pelo jeito, é o cérebro, tá dando tilt hoje também. Todas as participantes, né? Todo mundo que participou, todo mundo que ganhou, especialmente as campeãs e as organizadoras. Então, parabéns, boa. Uma bela abertura de ano aí. Boa. Vamos lá, agora a última, vai. Vamos para o Bandeirantes, que o Padula já falou, masculino, né? Que foi agora o último final de semana, que foi lá no Quinta, em São José do Rio Preto. E a vitória mais tranquila da semana foi da Lauren Greenberg. Foi aquela, a Lauren hoje está em quarto lugar no ranking nacional.
e foi campeã com 208 tacadas. No segundo dia, ela arrebentou mesmo, né? Não, eu vi o cartão dela, meu Deus! É, ela jogou muito bem todos os dias, mas no segundo dia foi fenomenal, resultando em 8 tacadas abaixo do par e 6 de vantagem sobre a Valentina Balseman, que é do Itanhangá e que defendia o título. E que a Valentina é o primeiro lugar do ranking, né? É, a número 1 do Brasil, isso aí. É, acabou ficando em vice e com folga até, né? Que 6 tacadas a Lauren conseguiu. E ela foi vice-campeã com 214 tacadas. Já as juvenis, que ficaram com as demais posições, foram a Gabriele Rodrigues, do Arujá Golf Club, em terceiro, com 222. Daí a Beatriz Menga, do São Fernando Golf Club, com 228. E depois seguida pela Maria Eduarda Souza, também do Arujá, com 220. Né? É. E teve um destaque, né? A menininha de 12 anos, uma juvenil de 12 anos, a Alexa Desch Alonso, ela é a caçulinha da turma, que também é do São Fernando. Ela começou no sábado em terceiro, com 2 tacadas só abaixo das líderes, que é a Lauren e a Gabriele, né? No primeiro dia. Jogou, ou seja, no segundo dia ela jogou com 12 anos apenas, junto com, no grupo das campeãs. Então, vale a pena, né, mostrar o destaque, porque é um nome que pode vir aí muito forte ainda, né? A Alexa Desch Alonso. E é isso, o torneio foi organizado pela Federação Paulista, todas as coisas que o Padula já falou também na parte do masculino. Então, um grande parabéns a Lauren, que já esteve aqui, já deu a honra da presença dela aqui no programa, né, com a gente, e todas as outras meninas que participaram. E o programa termina aqui, o meu quadro Golf Feminino. Boa, vamos para o último quadro, bem bacana hoje também, a história do golfe, vamos lá. E para a história do golfe, nós estamos seguindo o The Open Championship. Chegamos em 1928 e quem ganhou? O Walter Hagen, é tricampeão. Tricampeão, hein? Bom, o bicampeão Bob Jones, o amador, né? Bicampeão Bob Jones, decidiu não cruzar o Atlântico naquele ano e não defender o título. O que significa que todos os olhos estavam voltados para as outras estrelas americanas. 2 semanas antes, o Hagen jogou uma partida contra o Archie Compston e perdeu feio, por 18 a 17. Sabe o que quer dizer 18 a 17? Deixa eu explicar. Eram 2 voltas, né? Eles iam jogar 36 buracos. Não deu para jogar os 36 buracos, eles jogaram 19. No primeiro buraco da segunda volta, ele perdeu. Aí, percebendo que precisava de prática, Hagen resolveu pular as partidas pelas quais se tornou famoso, né? Porque ele ganhou muito dinheiro em jogos assim de apostas, sabe? Partidas e apostas em match play, né? E se concentrar em seu jogo. Na quarta-feira, quando começou o torneio, o Bill Melhon abriu com 71 tacadas para assumir a liderança. Com o Gene Sarazen, o moço que inventou o Sandy, uma tacada atrás. Melhon fez um péssimo 78 no segundo dia e José Jurado, o pai do golfe profissional da Argentina, estava jogando lá, assumiu a liderança com 145 tacadas. Hagen e Sarazen ficaram em segundo com 148, com Melhon e o Compston com 149. Para fazer o corte, os jogadores precisariam estar a 14 tacadas do líder após 36 buracos e 52 deles avançaram, tá? Na manhã de sexta-feira era assim, ó, o The Open naquela época, foi até 1965 desse jeito, tá? Você jogava na quarta, quinta e na sexta você jogava 36 buracos, tá? Na manhã de sexta-feira, como é que estava, onde é que eu tinha parado mesmo? Tá aqui, ó, o Hagen assumiu a liderança com uma tacada sobre o Jurado e o Sarazen, 2 à frente de Compston. E aí os 72 de Hagen naquela tarde deram a ele a vitória com 292 tacadas, 2 à frente dos demais, tá? Quem entregou o prêmio pro Hagen foi o príncipe de Gales, na época, que se tornou rei, depois renunciou, tá? O Edward, o mesmo que fez Hole One aqui em São Paulo, no Santo São Vicente Golf Club, uns 3 anos depois. O ex-campeão Harry Vardon, aquele que a gente já falou bastante aqui, estava com 58 anos, fez o seu último corte do The Open Championship e empatou em 47. Ele se classificou para o ano seguinte, mas não passou o corte, tá?
O The Open de 1928 foi o 63º campeonato. Foi realizado de 9 a 11 de maio no Royal St. George's Golf Club em Sandwich, Inglaterra. Hagen conquistou seu terceiro dos seus 4 títulos do torneio, 2 destacadas à frente do Gene Sarazen. Foi seu segundo triunfo no Royal St. George's, local da sua primeira vitória que em 1922. E foi o 10º dos seus 11 títulos de Majors. Ó, bacana, hein? E sua segunda vitória foi no The Open de 1924, no Royal Liverpool. Com a vitória, ele levou para casa 75 libras ainda, o Graci. Aumentou um pouquinho, né? Não foi muito? Aumentou um pouquinho, né? 75 libras e a bolsa total do torneio foi 250. Estiveram em campo 195 jogadores e, como a gente já disse, né, 52 fizeram corte. Vocês sabem, a tecnologia já estava chegando, né? Deixa eu tirar ele daqui. E nós temos um vídeo. Vamos assistir como é que foi os tacos do Hagen? Vamos lá assistir. Olha lá. Esse é o Compston que está jogando junto com ele. Aí é o Hagen, vamos ver. O Hagen sempre elegante, né? O cara com uma elegância ímpar, né? Jogando golfe, olha lá. Que legal o vídeo. É. E aí o que ele perdeu, né? Quando estava a partida da exibição, não ganhou o The Open dele, tá vendo? Olha os caddies como estavam vestidos, o Graça. Deu para perceber? Nossa. Muito legal, hein? Beleza, hein? A história do golfe é muito rica, né? Nossa. Muito, muito. Muito legal. E aí, na premiação, o príncipe de Gales, né? Olha, ele aí, né? O Edward, fazendo a apresentação e entregando o troféu pro Hagen. É, mas que beleza. O troféu, que diga-se de passado, que é o Clarity Jug, né? Muito bom. É isso daí. Terminamos o Talk Golf Show hoje, bem bacana. Ô, Graça querida, a sua saudação final, diga lá. Boa noite, Padula, Ricardo. E Clara, muito obrigada pela tua presença, com certeza engrandeceu muito o nosso programa. E a gente deseja, eu te desejo todo o sucesso do mundo. E assim que eu estiver em Nova York, mesmo no calor, provavelmente, que eu não gosto de ir lá no frio, eu quero ir lá conhecer o V2 e todos os seus projetos e com certeza te conhecer pessoalmente, tá? Obrigada pela presença. Boa noite a todos. Boa. Ricardinho, a sua saudação final, diga lá. É isso aí, Padu. Clara, muito obrigado por participar do programa, realmente sensacional essas histórias de Portugal, né, dos jogos. E uma ótima semana para todos, Padula, Grace e Clara. É isso aí. Clara, querida, sua saudação final, diga lá. Quero agradecer o convite mais uma vez. Obrigada aí, me sinto muito honrada de estar aqui. Foi muito bom esse bate-papo com vocês, também aprender um pouquinho aí das histórias do Padula salvando o par de tudo quanto é lado. e um prazer, Ricardo e Grace. Estão sempre convidados para se vierem aqui em Portugal. Ou em Portugal, eu vi um gatinho de novo. Apareceu de novo. Eles são assim. Estão sempre convidados aqui em Nova York. Se quiser visitar, estou sempre aí disponível. Estão sempre convidados para a Dula também. Obrigada. Obrigado. Boa noite a todos. Beleza. Bom, para finalizar aqui, você já sabe, né? Nós vamos ao ar nas 5 plataformas, né? Nas 5 redes, né? É o StreamYard, o Facebook, o LinkedIn, o YouTube, o X e o Instagram. O Instagram já caiu aqui, que já me avisou que já terminou a transmissão do Instagram, que é uma hora certinho. Mas olha, muito obrigado pela presença, Clara querida. Obrigado pela nossa audiência sempre prestigiando a gente aqui, né? Muito legal o pessoal que participa aqui sempre conosco. Beijo no coração. Semana que vem nós vamos ter o técnico português da CBG, que vai estar aqui, o Nelson Rodrigues. Não, o Ribeiro, né? O Ribeiro, né? Vai estar aqui com a gente, né? Muito legal, não vai perder não, muito bom. Como de costume, nossos encerramentos é uma homenagem ao nosso destino golfe. Nós continuamos em Portugal, então. O Graça não vai chorar, não, tá? A música também é bem romântica, mas bem triste. É um fado, Padu? Gostei, não, é a Rita Guerra. A Rita, ela canta muito bem, né? Não posso chorar. Mas a música é capaz de você chorar. Então tá, um beijo no coração. Até semana que vem, pessoal. Tchau, tchau. Beijo, beijo a todos. Um beijo a todos. Beijo.
Você acabou de assistir o Talk Golf Show, um oferecimento de Serra Mais. Você merece ser exclusivo. Viaje com elegância e comodidade para qualquer lugar do Brasil e do mundo em voos fretados. Serra Mike, aviação executiva. Estás aqui, mas tão ausente. Se for